Salve devs! Estamos aqui para mais um vídeo da série do nosso Pixel Invaders. Este vai ser um vídeo bem curtinho, né? Porque vai ser um teminha bem simples, que é a gente colocar dois sons no nosso jogo. Vou dar um play aqui. Tem um som agora de quando a gente atira. E quando a gente acerta uma nave. Aquele sonzinho irritante dos jogos dessa era, né? E é isso, vamos aprender como a gente faz isso. Muito bem, então vamos começar a colocar sonzinhos no nosso jogo, né? Basicamente esse jogo ele tem o sonzinho de quando você dispara e tem o sonzinho quando o inimigo morre. Então para fazer isso eu vou pegar aqui a nossa nave. Estamos aqui com a nossa nave. Vou adicionar aqui, ela só tem o sprite 2D. Eu vou adicionar um novo nó para ela, um nó filho, que se chama String. Eu acho que o String Player. O String Player tem o String Player 2D, mas eu vou usar o String Player mesmo. Que ele atende bem. Opa, ele ficou fora da nave. Eu quero ele dentro da nave, ó. Tanto faz se é abaixo ou cima. Eu vou chamar de shot sound, barulho do som do tiro, certo? Aqui na nossa pasta de assets tem uma pasta sound e tem aqui dois áudiozinhos, ó. Então aqui em assets temos sounds, temos aqui o efeito de tiro. Espero que não esteja muito alto aí. E o de explosão. Beleza? No caso desse é o efeito esse aqui que a gente vai usar. Então eu vou aqui, vou selecionar aqui o nosso shot sound. Aí aqui em stream, posso simplesmente clicar aqui, arrastar e soltar aqui, ó. Pronto, ó, se eu quiser ouvir, ó, certo? Ele não vou ativar o autoplay. E esses outros coisas de volumes assim também eu não vou mexer, beleza? Agora eu só preciso chamar ele aqui no código, né? Quando eu atirar com a nave, aqui ó, quando eu pressionar esse botão, eu preciso que esse som seja reproduzido. Vou aqui criar uma referência desse nó aqui dentro, né? Para poder usar ele com mais facilidade. Como é o nó, a gente cria uma variável do tipo onRed, que ela precisa ser pré-carregada, ou melhor, precisamos que esse nó esteja pronto antes que ele possa ser chamado. Eu vou chamar de sound shot para ser diferenciado o nome aqui. Esse sound shot, ele é um áudio. Opa, esqueci, vou colocar var. onRed var, ele é um áudio stream, tem muitos tipos deles aqui. Cadê o áudio stream player? Pronto, ele é um áudio stream player e ele vai receber esse nó aqui, ó, que é bota aqui um cifrão, shot sound. Beleza? Agora eu posso chamar ele aqui, ó. Para chamar, basta aqui, ó, antes de eu dar o simple shot, eu vou dizer aqui ponto play. Simples assim. Ctrl S, se tiver tudo certo. Perfeito.
Para o nosso Alien vai ser basicamente a mesma coisa. Vou aqui no nosso Alien, ó, ele tem aqui a função kill. Aí eu vou precisar chamar isso antes do kill, porque o kill apaga e ele vai cortar o som no meio. Vou clicar aqui no Alien, vou adicionar, eu vou chamar ele de Sound Dead, o som de quando ele morre. Vou pegar aqui, ó, da outra vez eu arrastei, mas então vamos fazer diferente, ó. Vou clicar aqui no Empty, Load, vou na pasta Assets, Sounds, F-Shot, Explosion. Ó, formato OGG. Eu gosto muito de usar o formato OGG. Beleza? Vou testar aqui no Play. Perfeito, é ele mesmo. Da outra vez eu declarei a variável dessa forma, né? Igualzinho eu fiz no outro. Agora eu vou mostrar mais um outro macete. Vou clicar aqui, ó, segurar a tecla Ctrl, clico e arrasto. Olha só, ele cria uma variável já com o nome SoundDead. Ele pega esse nome, só retira as letras maiúsculas e coloca um underline aqui para separar as palavras. Vou copiar isso aqui. Quando eu posso até botar aqui antes da animação. Ponto play. Muito bem, Ctrl S para salvar. Vamos no game. Deixa eu ver os inimigos. Beleza. Perfeito, está funcionando perfeitamente. Essa é a forma mais simples, né? Existe mais algumas coisas que a gente pode fazer em relação a sons, mas a forma mais simples e básica é essa. Então é isso, pessoal. Obrigado por assistir até o final. Esse projeto é um projeto independente que precisa da sua ajuda para acontecer. Se você puder ajudar de forma financeira, faça um Pix de qualquer valor para o canal. Mas você também pode estar ajudando compartilhando, curtindo, comentando e se não é inscrito, se inscrevendo no canal. Até a próxima!